Chamou? Que susto! Como é que você já chegou? Saca a velocidade da luz? Então. Isso não é o nosso tema de hoje. Vamos lá embaixo que eu quero te mostrar uma coisa muito legal. Tcharam. Olha aqui. Tá, é. E aí? O que que tem? Ué, você não tá vendo? Olha essas microagulhas, cada uma com uma linha colorida. Minha mãe ficou ontem à noite preparando essas microagulhas pra consertar esse microtapete. Ah, e ela deu pra elas um nome muito fofo. Minhas nanoagulhas. Que cheiro é esse? É o 513 da Xau Xau, gostou? Muito bom, né? Eu sou meio alérgico ao perfume. Meu Deus! Olha o que você fez, Pedro! Não fui eu, foi o perfume. Chuto. É a minha alergia, você sabe, eu sou muito alérgico. E agora? Minha mãe me mata. É só comprar mais ali na esquina. Ah, você não tá entendendo. Você acha que eu te chamei aqui pra ver umas agulhinhas que se compram na esquina? Elas chegaram ontem por Federotex, da Esboslávia. Sei lá, ela queria terminar esse troço hoje. Calma, calma. Vamos procurar. E a gente parar um pouco esse tapete? Nem pensar, minha mãe ama esse tapete. Foi meu pai que deu pra ela. Ai, vai ser mais fácil passar um elefante embaixo da porta do que a gente achar essas agulhas nanicas. Momento piada infame. Como é que você vai fazer um elefante passar por debaixo da porta? Duh, é só botar ele dentro de um envelope. Ai, desisto, não dá. Roubada. Essas agulhas estão perdidas no mundo das partículas invisíveis a olho nu. Tem ideia do que é isso? É, sinistro. Ai, meu Deus, segura aqui. Cuidado, cuidado. Alô? Oi, mãe, tudo bem? Você veio almoçar em casa hoje? Pra quê? Não, não, quer dizer, que ótimo. Ouviu, Pedro? Mamãe vem almoçar em casa hoje e ela tá te convidando. Tá, beijo, mãe. E agora? Ferrou. Não acredito. Bota aí, nanoagulhas. Tecnologia da nanoestrutura, que permite a produção de materiais mais resistentes ou com outras propriedades especiais. Suas aplicações estão em objetos do nosso dia a dia. Nano vem do grego e significa anão. Quando colocado na frente de uma unidade de medida, significa um bilionésimo dessa unidade. Por exemplo, nano mais metro igual a nanômetro, um bilionésimo do metro. Para ser uma ideia, uma cabeça de alfinete mede 1 milhão de nanômetros. E uma agulha que não tem cabeça? Bota aí. Shhh. E um simples fio de cabelo tem a espessura de 25.400 nanômetros. Alguns cientistas acreditam que se a Terra fosse colocada em escala nanométrica e se fosse dividida por 1 bilhão, ela seria do tamanho de uma bola de gude. Eu não acho nada confortável morar numa bola de gude. Ué, depende do seu tamanho. Se você fosse um nano, garoto, a bola de gude ia ser ideal para sua nano existência. Ah, falar é fácil, mas pensar nessa nano escala é sinistro. Olha isso aí.
O olho humano não consegue enxergar objetos com menos de 10 mil nanômetros. Peraí, tem coisa menor que o átomo? Porque até onde eu saiba, os átomos são as menores partes da matéria. E até os gregos já sabiam disso. Eureka! Eureka! Com vocês, o átomo, o indivisível. Ninguém me entende. Eu te entendo. Você abriu uma porta e agora já descobrimos que o seu átomo pode, sim, ser dividido em partes ainda menores. E depois que eu cortar esses átomos de cenoura, o que eu tenho que fazer? Tentar reagrupar as partículas em formas de soufflé. Por falar em reagrupação, você não achou incrível descobrir que as conchas são formadas de nanopartículas? E por isso são mais resistentes que o giz, que é feito da mesma substância. Não é só isso, não. É também porque a concha, ela tem uma espécie de cola formada por proteínas e carboidratos que não tem no giz. Mas mesmo assim, não é tão incrível tudo isso? Acho incrível mesmo estarmos aqui, preparando o almoço, tranquilos, enquanto as agulhas da minha mãe continuam perdidas naquele tapete cabeludo. E agora? Capricha no tempero. Olha! Que delícia! Tá bom, hein? Nossa! Deixa que eu te sirvo, mãe. Ah. Olha! E o que vocês estão aprontando hoje? Estamos procurando partículas desaparecidas e descobrindo um novo mundo. Um admirável nanomundo. Nanomundo? Uau! E eu achando que vocês estavam aprontando. Que surpresa! De onde veio esse interesse? Foi por causa do celular. Sabe, mãe, que você me ligou, né? Aí eu fiquei pensando, pensa bem. Um celular tão pequeno com um chip. O que é um chip? As descobertas da nanotecnologia estão cada vez mais impressionantes. O mundo invisível cada vez mais presente. Agora, quanto mais se usa, menos se entende. Pois é, né? Quem não se amarra no MP3? Mas ninguém para pensar como é possível colocar 4 mil músicas na palma da mão. Ah, será que eu conheço 4 mil músicas? Acho que não. Na sua época, o celular era do tamanho de um sapato 44. Ah, eu sei, garota. No meu trabalho, eu lido com isso o tempo todo. Para preservar essas coisas antigas, essas peças de museu que eu vivo restaurando, eu preciso entender as novas tecnologias. Quer dizer que aquelas agulhas da Esboslávia são de nanotecnologia? E elas são muito caras? Primeiro que elas não são da Esboslávia, que aliás é um país que nem existe, né? Eu sei, mami, eu tava de onda. Elas são do Japão. E elas são só muito pequenas. Elas não são nanopequenas. Por exemplo, o protetor solar que eu uso é feito a partir de nanopartículas de dióxido de titânio, que absorvem as radiações ultravioletas e protegem mais a pele. Ó, ele fica invisível. Você passa, ninguém percebe. Eu li que os cientistas estão desenvolvendo uma capa invisível igual a do Harry Potter. Eu adoraria ter uma dessa agora. Ai, o papo tá muito bom, mas eu vou lavar a louça. Vou voltar para as minhas agulhinhas. Eu preciso adiantar a minha tapeçaria pré-colombiana, que é velhinha, mas é linda. E olha que naquela época nem existia nanotecnologia, hein? Por que você não descansa um pouquinho, mãe, enquanto eu e Pedro lavamos a louça? Ai, é verdade, eu tô muito cansada. Não, essas agulhas me deram tanto trabalho de noite. Eu fiquei com medo que elas caíssem no tapete. Imaginou? Nem fala que atrai. Será que mancha? Com a nossa sorte, com certeza mancha. Ai, eu não vejo a hora de inventarem um novo tecido refratário feito de nanopartículas que vedam suco de uva. A gente quer sair, mas o nanomundo chama de volta. O negócio é o seguinte. Eu vou ter que falar pra minha mãe que você espirrou nas agulhas da Chechênia. São do Japão e foi sem querer. Obrigado pela força. Última chance, hein?
E aí, alguma ideia? Eu, por mim, passava uma máquina zero nesse tapete jurássico. Eu tô topando. É melhor explicar o tapete careca do que as agulhas desaparecidas, né? Tem coragem? Não. Me passa o bisturi. Acho que podemos salvar o paciente. Que bisturi, garoto? Tesoura. Ah, é. Não tenho certeza. É melhor não. Olha, não é incrível? Que máximo! Você já sabia disso? Elementar, minha cara Sofia. Agulhas são metais magnéticos. E metal magnético atrai metal magnético. Ah, é? Por que você não falou isso antes? Vamos dar uma volta? Eu tive uma revelação. O conhecimento despertou na hora H. Ah, é espertinho. Então agora me responde essa. Como é que faz pro elefante não passar embaixo da porta? Pinta ele de cor de rosa? Não, boba. É só amarrar um lacinho no rabo dele. Muito boa, boa, né? Essa, né? Ufa, afinal, deu tudo certo. É mesmo. Por um momento, eu achei que íamos nos dar mal com a sua mãe. Mas ainda bem que você sabia alguma coisa sobre magnetismo. Assim tivemos como recuperar as agulhas sem maiores estragos. É, e esse foi um dos assuntos do programa de hoje. Magnetismo. Pode não parecer, mas ele está presente em muita coisa do nosso dia a dia. O programa de hoje também levantou outras questões, Pedro. Como avanços científicos e tecnológicos, por exemplo. Toda hora tem uma coisa nova e a nanotecnologia é só uma delas. Isso, e também teve aquele grego. Coitado, ninguém entendia o que ele estava falando. Mas nós podemos entender. É só ir mais fundo nos conceitos de átomos e matéria. Estudar, investigar, pesquisar e descobrir. Junte-se a nós e seja você também um detetive da ciência! Hã?